Futebol no Brasil sempre foi conhecido por ser o esporte do povo. O Maracanã, no Rio de Janeiro, inaugurado em 1950 para a Copa do Mundo, seguia essa democratização em sua arquibancada com mais de 150 mil lugares, principalmente para os torcedores mais humildes, os geraldinos. Conhecida como nação, a torcida do Flamengo sempre representou essa democratização. Na última pesquisa da Datafolha, o rubro-negro lidera entre os mais pobres e negros. Na pesquisa divulgada em setembro de 2019, o Flamengo é o clube com mais torcida no país, 20%, seguido do Corinthians com 14%. Nos recortes feitos pelo Instituto de Cor e Renda Familiar, o time da Gávea também lidera, 23% a 14% entre os pardos e 24% a 11% entre pretos. Para quem ganha entre 2 a 5 salários mínimos, o Flamengo tem 19% contra 15% do Corinthians. Essa representatividade nos números da pesquisa não é mais vista em sua arquibancada. Com a elitização do futebol e dos estádios nos últimos anos, o torcedor de baixa renda ficou impedido de torcer pelo seu time em campo. O Maracanã serve de grande exemplo. O estádio, que já foi o maior templo do futebol mundial, passou a encolher ao longo dos anos. Após a queda da arquibancada na final do Brasileiro de 92, entre Flamengo e Botafogo, o Maracanã começou a passar por reformas e foi diminuindo a sua capacidade. Em 99, visando a realização do Mundial de Clubes da FIFA do ano 2000, a reforma reduziu para 103 mil pessoas e deixou de ser o maior do mundo. Cadeiras individuais foram instaladas no anel superior. Em 2005, nova reforma, dessa vez para a realização dos Jogos Pan-Americanos de 2007. A reabertura ocorreu em 2006 sem a utilização dos anéis inferiores, a antiga geral, devido às obras inacabadas. Na final da Copa do Brasil de 2006 entre Flamengo e Vasco, é possível ver as obras no setor. Os geraldinos estavam oficialmente extintos. Eles estão fazendo, eles querem tirar o pobre de tudo quanto é lugar, eles já tiraram da praia, aí vai tirar do Maracanã. Porque o pobre não tem direito mais ir para a zona sul, tem que ficar num piscinão. Aí o Maracanã não quer o pobre também, o geraldino. Como a geral era o setor mais barato, reunia torcedores de baixa renda, pessoas do interior e da zona norte da cidade. Era também o local que reunia a parte mais caricata, folclórica e cultural no modo de torcer do carioca. Então, o comportamento do geraldino, ele se define exatamente pelo que ele tem de indefinível. A geral era uma possibilidade. Eu quero estar no estádio. Se eu vou ver o jogo ou não, dane-se. O documentário Geraldinos, de Pedro Asberg e Renato Martins, mostra o fim da geral e conta a história de antigos geraldinos. Nessa época, o Maracanã já havia passado por mais uma reforma, a que começou em 2010 para a Copa do Mundo de 2014 no Brasil. Com mais de R$1 bilhão gastos, toda a estrutura foi modificada. E em sua inauguração, em 2013, nem parecia mais o mesmo estádio de antes. A capacidade foi mais uma vez reduzida para abrigar mais camarotes e setores premium. Os ingressos ficaram caros e o público foi modificado. Também em 2013, o Flamengo criou seu programa de sócio-torcedor com um plano mais barato a R$ 40,00 mensais, com prioridade e desconto na compra de ingressos, o que afastou mais os torcedores de baixa renda. Na final da Copa do Brasil, contra o Atlético Paranaense, a diretoria chegou a cobrar R$ 250,00 no ingresso mais barato. O salário mínimo na época era de R$ 678,00. Ficou impossível ir a um jogo de futebol. Após o processo de elitização do futebol e o seu novo público, que é mais tratado como cliente do que torcedor pelo clube, houve um novo debate nas redes sociais. Por que a torcida do Flamengo não canta mais em seus jogos no Maracanã? Cadê aquela vibração de antes? No novo Maracanã, a antiga geral virou o lugar mais caro do estádio. Com a cadeira colada ao campo e visão teatral privilegiada, os ingressos não saem por menos de 3 dígitos em muitos jogos. Os setores com preços populares são onde ficam localizadas as organizadas, atrás dos gols. A partir daí, um novo comportamento na torcida do Flamengo começou a acontecer. Os torcedores de classe média e alta passaram a querer estar no meio do povão, no meio da festa das organizadas. Com prioridade 1 nos planos mais caros do sócio-torcedor, esse cliente mais abastado esgota os setores mais baratos, deixando os mais humildes com as opções mais caras de compra, como observou em entrevista Marcelo Frazão. Então acaba acontecendo um paradoxo curioso no Flamengo. O sócio-torcedor que
em tese, generalizando, é o cara de uma renda mais estável, o cara com bom crédito, tem cartão de crédito, consegue pagar o valor X da mensalidade, ele corre para o setor norte, que é o mais popular, porque tem essa cultura do Rio de mistura, de querer estar próximo do povo, de querer estar próximo da festa, só que talvez ele ocupe tanto esse setor mais popular que não sobra ingresso para exatamente esse povo que ele queria estar misturado. Como mostra o documentário Geraldinos, os frequentadores do antigo setor mais popular do Maracanã agora se contentam em assistir aos jogos do Flamengo em casa ou no bar através do pay-per-view, inacessível para todas as camadas da população. Quem mais geral, o ingresso caríssimo, como é que vai fazer? Quer dizer, o Maraca, como é que eu vou dizer, o Maraca não é mais nosso. Com o planejamento de retirar as cadeiras atrás dos gols, o novo Maracanã, enfim, pode ter um setor realmente popular. E quem sabe, os Geraldinos não voltam para o lugar de onde eles nunca deveriam ter saído. A cidade do Rio, ela historicamente, ela sabe se reinventar. E soube se reinventar e soube ser resistência. Eu acho que em algum momento o Maraca volta a ser nosso. Mas hoje não é.